Eu achei que já tava filmando, só cheguei e posicionei. Nove, dois, seis, nove, sete, zero, um, três, oito. DR, pintura, remodelação em geral é conosco. Nosso audiência nas nossas redes sociais, YouTube, Facebook, Instagram e muito mais. Olha que detalhezinho mais bacana no silicone. É isso, precisando de alguma coisa, já sabe, 926-970-138.